al encuentro que tendremos con los otros jóvenes para empezar a conocer. Serán bienvenidos. Estamos muito felizes em acolhê-los em nossa paróquia. Espero que seja um momento muito frutuoso, tanto para nós como para vocês. Estamos agora a caminho da paróquia Senhor dos Passos. Sei que estão cansados, mas é mais ou menos uma hora de viagem daqui para lá. Então, estamos na periferia desta grande cidade. Esta cidade tem várias dióceses. São Paulo, que é a central. Y nosotros estamos en una de estas diócesis que nacieron de Sao Paulo y que se llama Campo Limpo. O Señor es rey. O Señor es rey. Voy a cantar, después ustedes cantan. O Señor es rey. O Señor es rey. O Señor es meu pastor y rey. O Señor es meu pastor. O Senhor está no céu. O Senhor está no céu. O Senhor está no mar. O Senhor está no mar.